Eu vim assim que a Luciana me ligou. O que aconteceu? Como está o Lismar? Ainda estão operando. Deve ser uma cirurgia muito delicada, porque eles já estão há muito tempo lá não, dentro. Não, não, não. Por favor, fica calma que tudo vai dar certo. Tá Escuta, bom? Se você veio para consolar a Selvagem, é melhor ir embora. Você está sobrando. A única que está sobrando aqui é você, Eduarda. Vai ficar contra mim depois de tantos anos de amizade? O meu amigo é o Luiz Mário. E você nunca sequer deu mostras de gostar de alguém, nem da Helena, nem do Luiz Mário, nem de ninguém. E como já deve ter percebido, eu não acredito na sua amizade. Já chega! Já chega, Eduarda. Vamos tirar as máscaras. Já chega de hipocrisia! A Eva e você foram feitas na mesma forma. E pra mim já é demais a dor de saber que a cobra da Eva Granados é a mãe do meu filho. Por favor, entendam que não é um momento para discussões. Quantas vezes vou ter que falar? Ah, claro. Agora todos os miseráveis se unem contra mim. Olha, Eduarda, não diga bobagens. Pra nós já é suficiente saber que o Luiz Mário está à beira da morte. Aqui, a única que não gosta dele e não se preocupa com ele é você. Ah, até a mosquinha morta mostrou as garras. Claro, os três juntos se sentem muito apoiados entre si, não é? Já chega, Eduarda. Quer saber? Não é uma questão de nos sentirmos apoiados. O Luiz Mário está correndo risco de vida. O que deveríamos fazer é rezar a Deus para que tudo dê certo na operação. Tudo isso que estamos falando é pura perda de tempo. Olha, Rosaura, me poupe do seu discurso. De tanto que eu te odeio, até te ouvir falar me incomoda. Ou você para de incomodar, Eduardo, eu chamo a segurança para te levar. Não fica triste, mamãe. Eu sei que vou morrer. Mas foi tão bonito ter descoberto o meu amor pelo Rodrigo. Foi muito bonito amá-lo. E mesmo que o nosso noivado tenha sido muito curto, eu aproveitei muito o nosso amor. Eu adorei ter ido com ele para Porto Rico. Por isso eu não entendo. Se o Rodrigo foi tão bom com você, por que decidiu não se casar com ele? Eu já te expliquei, mamãe. Exatamente por amá-lo. Eu não posso fazer isso. Não é justo que o Rodrigo se case com alguém como eu, que tem os dias contados. Isso não seria amor da minha parte, e sim egoísmo. Filha, tudo estava pronto para o casamento. Você estava muito entusiasmada. Olha, será que não tem alguma coisa que não me contou? Sei lá. Eu sinto como se você estivesse me escondendo alguma coisa. Não, mamãe. Não estou escondendo nada. O Rodrigo é um santo. Simplesmente não vai ter casamento. Só isso. Eu vou levar para o túmulo a recordação do Rodrigo. E peço que assim que eu morrer, ele possa refazer a vida dele com uma boa moça que saiba quanto o Rodrigo vale. Por que sempre tem que falar em morte? Porque a morte está muito próxima de mim. Escuta, você não vai morrer. Deus e a Virgem da Providência vão fazer um milagre de aparecer o doador que você precisa. Tomara que seja assim, mamãe. Mas se isso não acontecer, por favor, não sofram quando eu tiver partido. Se Deus está me levando com ele, é porque eu já cumpri a minha missão nesse mundo. Ela está morrendo, Rodrigo. Eu sinto que, por mais esforço que façam no hospital para prolongar a vida da Karina, não podem fazer muito. Eles não podem fazer muito até que consigam um doador, e esse doador não aparece. Sabe o que é pior de tudo? É que a Karina parece conformada com a sorte. Ela antes chorava, se mostrava chateada com a doença ou impotente, mas ela tinha vontade de se curar. Agora ela fala dessa doença como se fosse uma coisa natural. Parece que ela já se acostumou. Você não imagina como eu estou sofrendo junto com a minha mãe e com a Rosaura, que já tem tantos problemas. Coitada da Karina.
E o pior é que a Karina já aceitou a ideia que vai morrer. Não tem fé. Está conformada. E isso não vai ajudá-la a se curar. Pelo contrário, eu não sei o que eu vou fazer. A Karina se cansou de lutar. Não quer mais viver. Eu não pude fazê-la feliz. Ela não se casou comigo e esse era o meu sonho. A qualquer momento ela vai morrer, Ivan. O que estará acontecendo com meu filho Luiz Mário? O que será que ele teve de enfrentar nas mãos de uma mulher tão perversa como Eva Granados? Eu já terminei a minha lição, professora Mercedes. Eu também. Professora, a senhora não ouviu? Ai, desculpem, é que eu estava pensando em outra coisa. Está muito preocupada? Por que eu não falo que está te preocupando? Vocês são muito pequenos para entender certas coisas. Não somos pequenos, professora. Eu já sou uma mulher grande e o Teobaldo já é um homem adulto. É verdade. Acontece é que o Luiz Mário talvez esteja passando por uma situação perigosa e eu estou pedindo a Deus que ele se saia bem disso. Por que na vida há tantos problemas, professora? Ai, o mundo seria melhor se não existissem os problemas. A maioria dos problemas são as pessoas muito más que causam, Aninha. Tem uma pessoa que é muito, muito má. É a Camélia. Uhum. Eu tenho certeza que foi ela que fez o Verdinho desaparecer. Verdinho é muito inteligente. Queira Deus que ele possa voltar um dia. E queira Deus que o meu filho Luiz Mário esteja na situação em que estiver, possa sair ileso, sem perigo. Emergência. Eu não sabia que estava dando um mergulho. Ah, eu aproveitei que tinha pouca gente para dar um mergulho. Estela, você já é lindíssima e assim toda molhada fica muito sensual. Ah, finalmente me fez um elogio, Bruno. Você é um pouco lerdo para essas coisas, não é não? Quê? Eu não sabia que estava esperando uma cantada minha. Há muito tempo. Eu pensei que você estivesse afim do Luiz Mário. Bom, para ser sincera, o Luiz Mário Arismendi é um homem muito gato. Mas se você não fosse tão lerdo, não teria me interessado por ele. Bom, desculpe. Estela, eu juro, você é uma das mulheres mais lindas que eu já conheci. Mas, infelizmente, não consegui esquecer a Luciana. Não se preocupe com isso. Eu sou especialista em fazer os homens esquecerem as outras mulheres. Eu conheci Mulheres Ousadas e a Estela Maria. Na
Não, eu sinto muito, mas acontece que eu já mandei cancelar a gravação do comercial porque a modelo principal, a Luciana, não apareceu. Não, fica tranquilo. Assim que tem a nova data do trabalho, eu te aviso, tá bom? Bom, até logo. Olha aí, obrigado, hein? Tchau. E aí, alguma novidade? Não, Guilherme. Absolutamente nada. Na verdade, eu já mandei cancelar tudo. Ah, meu amigo, que pena. Olha, a verdade é que eu não sei o que dizer. É a primeira vez que ela falha com a gente. É, eu sei. E eu juro que ela é uma pessoa muito pontual, super profissional. Ela está sempre aí, atenta. Eu não sei o que aconteceu, não sei o que dizer. Não, fica calmo, Guilherme. Olha, eu sinto muito. Você não tem por que se sentir assim. Eu sei que a Luciana é muito profissional, mas eu juro que se eu acreditasse nessas coisas, pensaria que esse comercial tem uma maldição. Primeiro, a Francisca ficou bêbada e a gente não conseguiu fazer absolutamente nada com a gravação do comercial. E, de fato, perdemos $30 mil. E agora isso, Guilherme, não pode ser. Não foi nenhuma maldição. O que aconteceu foi tudo culpa minha. Não. Eu que tive a ideia de colocar a Francisca como um modelo. Não foi culpa sua, Guilherme. Foi culpa da Francisca, ela se embebedou. Vai fazer o quê? A verdade é que eu não sei como uma mulher pode ser tão louca. Ela merece um castigo. Um grande castigo. É. Quer saber de uma coisa? Na verdade, eu tô tendo uma ideia maravilhosa. Um castigo para Francisca, Guilherme. Bom, mas mais do que um castigo, uma lição para aquela pobre mulher. Castigo? Que lição? É. Me explica isso direito, vai. Eu explico. Eu me lembro que uma vez a Rosaura me contou, já faz muito tempo, que a Francisca e ela são amigas. E que, inclusive, uma vez ela chegou a auxiliar a Eva, a Eduarda e a Camélia para fazer a Rosaura cair em armadilhas. Pois bem, como a Francisca é tão paqueradora, tão namoradeira e gosta de todos os homens, bom, eu acho que acabei de pensar no castigo perfeito para ela. Ah, vai, me conta mais. Qual é esse castigo perfeito para a Francisca? Ah, calma. Você vai ver, a gente vai se divertir, Guilherme. Olha, para começar, chame aquele modelo novo que também é ator. Como é que é o nome dele? Ah, sei, aquele, o Larry. Isso, Larry. Chame o Larry e diga que eu quero falar com ele imediatamente para fazer uma grande brincadeira com a Francisca, tá bom? Ah, tá. Perfeito, tá. Você vai ver. São todos uns hipócritas. Estão sobrando aqui. A única pessoa que está sobrando aqui é você. Pois não me importa o que diga. Eu não vou sair daqui. Então nós vamos para outro lugar do hospital, para não ver essa tua cara desagradável. Eu exijo que fique comigo. Você não é um traidor. Chega! Já chega! Para de se comportar de uma forma tão mesquinha, Eduarda. Entenda de uma vez por todas que, embora você não se importe, o Luiz Mário está lutando pela vida na sala de cirurgia. E a única coisa que você faz é falar bobagens. Fica calma, Rosaura. Não fica assim pela Eduarda. É que eu não consigo entender como, neste momento de tanta angústia, quando a vida do Luiz Mário está em perigo, essa mulher fica nos chateando e destilando tanto veneno. Rosaura, por favor, não vale a pena você chorar por causa da Eduarda. Eu acabei de dar uma lição nela. Quando essa mulher vai se cansar de fazer mal, Gabriel? Quando? Ai, meu Deus. Quero ver essa xícara vazia, Dona Cruz. Já acabei de dar aula para os meninos. Soube alguma coisa do Luiz Mário e da Rosaura? Obrigada, Samuel. Nada. Absolutamente nada. Alguma notícia da Rosaura? Não, nenhuma. Eu estava justamente falando isso para a professora Mercedes. Temos que fazer alguma coisa, Dona Cruz. Temos que tentar averiguar o que aconteceu tanto com Luiz Mário quanto com Rosaura. Eles estão correndo um grande perigo nas mãos de uma mulher tão má e tão perigosa como Eva. Nada disso teria acontecido se a Rosaura não tivesse insistido em fazer papel de heroína para salvar o Luiz Mário Arizmendi. Por favor, tente entender que ela o ama. E isso a levou a tentar evitar que Eva fizesse alguma coisa de mal com Luiz Mário. Nossa, mas olhem a professorinha. Com que prazer ela te fala sobre o amor da Rosaura pelo Luiz Mário. Não. Olha a cara de satisfação que ela tem.
esfregando esse amor na sua cara. Não, não, por favor, não é isso, não. A única coisa que eu tentei dizer... É melhor calar essa boca! E se já terminou de dar aula para as crianças, vá embora desta casa! Você não pode tratar a professora com tanta grosseria, Patrício. A presença dela me irrita. Não se preocupe, Dona Cruz. Se o senhor Patrício não tolera a minha presença nesta casa, ele tem todo o direito de pedir que eu me retire. Pois ele é o dono. Eu vou embora. Depois ligo para saber de qualquer notícia sobre eles. Com licença. Por que você odeia tanto essa pobre mulher que não te fez nada? Residência da Dona Valéria? Oi, Marta. Dona Eva, onde está? Marta, isso não te interessa. Mas, Dona Eva, a polícia está procurando a senhora. Todos os jornais falam da senhora. Eu já sei. Eu já sei que da noite para o dia passei a ser uma celebridade. Então eu não vou perder meu tempo falando com você. Me passa logo para Valéria. Dona Valéria! Dona Valéria! É a Dona Eva. Sai daqui. Onde você está, Eva? Eu estou muito bem escondida para que a polícia não consiga me encontrar. Estou com muito medo por você. Se eles te pegarem, vou te condenar a muitos anos de cadeia pela morte da Maristela. Valéria, não seja estúpida. Não vão me pegar. Eu não sou nenhuma boba. Eu te liguei porque eu preciso que me investigue uma coisa. O quê? Hoje, eu esfaqueei o Luiz Mário. E não sei se ele está vivo ou morto. Por isso, eu preciso que você verifique isso. Mas... por que você fez isso? Porque eu prefiro ver ele morto. Eu prefiro ver ele morto, Valéria, do que nos braços da Rosaura. Então, liga para aquela traidora da Eduarda. Ela deve ter a informação completinha sobre o seu irmão. Está bem. Eu vou ligar para a Eduarda e depois te ligo no seu celular. Perfeito. Emergência. Eu falei com a enfermeira e ela disse que ainda continuam na sala de cirurgia, mas quando terminarem de operar, vão levá-lo para o quarto. Ai, tomara que tudo dê certo. Ah, sim, com certeza. Então, pode ficar tranquila, que ela também me disse que a operação está quase terminando. Aí, Silvio. Sim? Aqui está o Larry. Oi, Larry, como vai? Oi, tudo bem? Obrigado por vir. Senta aí, por favor. Obrigado. Guilherme. Lari, primeiro eu queria dizer que, como modelo nesta agência, jamais vai te faltar trabalho, porque, obviamente, você tem um ótimo físico e é muito profissional. Mas, como eu sei também que você é ator, nós queremos te oferecer um trabalho extra que nós vamos pagar muito bem. Mas que ótimo! E como eu estou me mudando, estou com muitas despesas. Mas do que se trata? Teatro? Televisão? Não é nada disso. Na verdade, não. Vai ser um trabalho que você vai realizar sem maquiagem, sem luzes, sem câmera e também sem texto. Para falar a verdade, eu não estou entendendo. É uma apresentação de rua? Olha, quer saber, Silvio? É melhor explicar isso direito, porque está soando muito estranho. Bom, olha, Lari, acontece que tem uma mulher que se chama Francisca e trabalha como empregada na casa de uma família muito prestigiada e muito respeitada. E essa mulher é um pouco alocada, mas muito paqueradora. E, bom, o seu trabalho vai consistir em seduzi-la, em deixá-la apaixonada. Olha, eu te explico melhor. Olha aqui, a foto está aqui. Esta é ela. Esta é ela. Que tal? Bom, acontece que eu tenho um amigo que trabalha... Não trabalha. Ele é dono do supermercado onde a Francisca faz as compras. Para casa. Ele vai te dar um emprego no supermercado. Quando você encontrar a Francisca, você se aproxima, seduz, deixa ela apaixonada. Você sabe como é que é. Tenta fazer com que ela se apaixone. O que você acha? Ela é bonita. Não tem problema nenhum, mas... o que é que vai acontecer quando essa moça se apaixonar por mim? Bom, aí você vai desaparecer e a Francisca nunca mais vai voltar a te ver. Essa
Essa é a brincadeira que nós vamos fazer com a Francisca por ser uma mulher tão alocada. Nós vamos deixá-la vestida, alvoroçada e sem o seu amor. Então não se esqueça, primeiro você a seduz, namora com ela e depois desaparece para sempre. Entendeu? Olha, Silvio, essa brincadeira não está um pouco pesada, não? Não, Guilherme. Ah, eu entendo. Ela merece, ela merece. Não fala assim, é só uma brincadeira. Bom, quando é que eu começo a namorar a Francisca? O quanto antes, melhor. Alô? Valéria? Acabei de falar com a Eduarda. E o que descobriu? Eu matei o Luiz Mário. Ele está morto. Eu consegui matá-lo. Ele está morto. Não. O Luiz Mário chegou gravemente ferido ao hospital e já operaram. E quando eu estava falando com a Eduarda, disseram que a operação já tinha terminado e que iam levá-lo para o quarto. Está bem, Valéria. Obrigada pela informação. A gente se fala. Mas que droga! O Luiz Mário continua vivo. Aquele desgraçado tá vivo. Emergência. Qual é o estado dele, enfermeira? Tudo deu certo, mas o estado é delicado. Graças a Deus que ele está vivo. Obrigada, senhor. Viu só? Não tem por que chorar. O Luiz Mário é muito forte e vai ficar bem. Então fica tranquilo. A maldade da Eva não deu resultado. Ainda bem. Quando é que ele vai acordar? Eu acho que só deve acordar amanhã, porque ele ainda está sob o efeito da anestesia. É isso que está acontecendo, Milena. O Patrício expulsou a pobre da Mercedes, que está muito angustiada por não ter notícias do seu filho, Luiz Mário. Coitadinha. Na realidade, são momentos muito difíceis para todos, por falta de notícias. Alguma coisa ruim está acontecendo. Por que a Rosaura não liga para contar? Não tem que pensar no pior, Dona Cruz. Vai ver que a qualquer momento vai tocar o telefone e é Rosaura com notícias. Tá vendo? Eu não disse? Deve ser a Rosaura. Ah, não, não. Por favor, atende você, porque eu estou muito nervosa para fazer isso. Tá bom. Alô? Oi, Milena. O que está fazendo aí na casa da minha avó? Oi, Rosaura. Eu vim te visitar para contar que estou cuidando novamente do filho do Gabriel, mas já soube do que está acontecendo entre a Eva e o Luiz Mário. Aconteceu alguma coisa grave? A Eva feriu gravemente o Luiz Mário com uma faca. E, infelizmente, ela fugiu. Não é possível? E como está o Luiz Mário? Acabaram de operá-lo. E eu estou aqui com ele no hospital. Ah, entendi, tá bom. Eu vou contar para a Dona Cruz, que está muito preocupada, e depois eu te ligo, tá bom? Um beijo. Me diga o que aconteceu. Como está a Rosaura? Não se preocupe. A Rosaura está bem. Mas a Eva Granados atacou o Luiz Mário com uma faca e tiveram que operar. Que horror! E como está o Luiz Mário? Está morto? O Luiz Mário Arismendi morreu? Emergência. Eduarda, como está o Luiz Mário? A operação terminou há pouco, mas eu não quis entrar no quarto dele, porque lá estão a Gata Selvagem, a Luciana e aquele traidor do Gabriel que ficou do lado da Rosaura. Eu vim para te dar uma força.
Ai, a verdade é que eu não sei até onde vai essa situação. Valéria, os Arismendi serão envolvidos num escândalo. O Luiz Mário está casado com a Eva e ela se tornou uma assassina. E agora o Luiz Mário se envolveu num atentado. A verdade é que está tudo muito enrolado. Tomara que se consiga evitar que isso saia na imprensa. Isso vai ser impossível. Porque vocês, os Arismendi, são muito conhecidos. E o que aconteceu com o Luiz Mário e a operação não vai passar despercebido pelos jornalistas. Que vergonha. Meu Deus, que vergonha. O pior que pode nos acontecer é aparecer na seção policial dos jornais. Eu estou tão preocupada com a Eva. A qualquer momento a polícia vai prendê-la e vai trancá-la por muitos anos. A Eva não devia ter acabado com a vida da Maristela. Não tinha necessidade de fazer uma coisa assim. A Maristela já havia saído da vida do Luiz Mário. Ai, tudo isso é culpa da gata selvagem. Desde que aquela maldita mulher cruzou o nosso caminho, a má sorte tem nos perseguido. Não me respondeu. O Luiz Mário morreu depois de ser atacado pela Eva? Não. A Rosaura me disse por telefone que ele tinha sido operado, mas que já estava no quarto do hospital. Ai, eu já imagino a Rosaura junto ao leito do seu grande amor, suspirando, chorando e rezando a Deus para que não leve ele. Mantenha essa boca fechada. Você só sabe falar coisas desagradáveis. A Rosaura disse em que hospital está? Não. Graças a Deus, a Rosaura não foi atacada pela Eva Granados. E tomara, e Deus permita, que o Luiz Mário se recupere de uma forma satisfatória. Agora sim é verdade que você tem que desejar de todo o seu coração que o seu irmãozinho morra. Com o Luiz Mário morto, ele deixará de ser uma sombra entre você e a selvagem. O que eu mais desejo é que o Luiz Mário Arismendi morra de uma vez por todas. Emergência. Bom, já que o Luiz Mário está melhor, eu vou para a agência de modelos. Eu tinha a gravação de um comercial. Vai tranquila. O Gabriel e eu cuidaremos do Luiz Mário. Por favor, qualquer coisa, liguem para o meu celular. Tá bom, não se preocupe. Tchau, Rosaura. Que tudo dê certo. Tchau, Gabriel. Viu só? Você também não se preocupe, porque o Luiz Mário é muito forte e tudo vai ficar bem. Então fica tranquilo. Ai, Gabriel, se o Luiz Mário tivesse morrido, eu teria ficado louca de desespero. Não, não, fica calma. A Eva tem que ser presa logo pela polícia. É um perigo aquela mulher solta por aí. Afaste-se dessa cama. Eu não vou me afastar, porque eu estou cuidando dele. Por acaso espera que eu agradeça? Eduardo, eu não faço as coisas para que alguém me agradeça, e muito menos você. Mas como é orgulhosa essa gata selvagem, hein? Olha aqui. Eu não vou deixar que a Eduarda, nem que você me provoque. Parece mentira, Eduarda. Parece realmente mentira que você esteja iniciando uma discussão na frente do Luiz Mário, que está tão mal. Prefiro sair. Me desagrada ver vocês dois. E eu prefiro que você não volte. O Luiz Mário não precisa de você. Calma. Eu estou louca para que a Rosaura chegue e me conte tudo direitinho. Bom, pelo menos é um alívio saber que o Luiz Mário já foi operado e não corre mais perigo. É incrível como as coisas acontecem por causa da maldade de algumas pessoas. Ah, a vida não é nada fácil, Dona Cruz. Diz isso por você? Eu sei que a sua vida também não tem sido um mar de rosas. Eu soube que o Gabriel se interessa por você. O Gabriel é um grande homem,
Mas a verdade é que ainda não estou preparada para aceitá-lo. Eu ainda penso muito no meu marido Maximiliano. No entanto, aceitei cuidar do menino do Gabriel. E por que aceitou cuidar dele? Porque o Luizinho precisa de mim. Sente muito carinho por mim. E o anjinho não tem culpa das coisas que os adultos fazem. Eu acho que o pai é que mais precisa de você. É evidente que você faz falta para o Gabriel. Alô? Patrício? Quem fala? Como vai, Patrício? É Estela Maria. Você? E como descobriu o telefone da minha casa? Bom, a curiosidade das mulheres é muito grande. E encontrar o seu telefone não foi nada difícil. E por que está me ligando? Para te convidar para uma bebida essa noite. Sinto muito. Mas não estou animado. Eu tenho problemas aqui em casa. E estou muito tenso. Mas nada melhor para relaxar as tensões que duas bebidinhas e uma boa companhia. Não seja grosseiro. Anota o endereço onde a gente vai se encontrar. Está bem, fala. Sim. Eu sei onde fica esse bar. Tudo bem. A gente se encontra lá às 8. Com quem estava falando? Não te interessa. Com quem você vai se encontrar às 8? Isso também não te interessa. Alô? Marta, daqui a pouco eu vou para aí com alguém. E preciso da sua ajuda. E com quem você vem? Agora não posso explicar. Mas olha, tenha um gravador preparado. Porque a partir de hoje eu vou começar a destruir o Patrício Rivera. A gente se vê, tchau. Oi, boa noite. Você está linda. Rosaura, como vai? Olha, a mamãe me contou o que aconteceu com o Luiz Mário. Como é que ele está? Agora ele está dormindo por causa da anestesia. Eu saí do quarto para não acordá-lo com nenhum ruído. Tomara que a polícia prenda logo a Eva Granados. Ai, o que eu mais desejo, Ivan. Que tranquem aquela mulher numa cadeia para que ela pague por todo o mal que fez. Bom, não vamos mais falar da Eva. Me fale de você. Bom, eu estou dando um duro danado na fazenda Arismendi. Eu trabalho com muita vontade porque quero ganhar dinheiro e dar ao meu filho tudo o que ele quiser. Eu acho muito bom que você pense assim. E você? Quando vai abandonar o Patrício Rivera? Ai, Ivan, por enquanto eu não vou. O Patrício está tão envolvido comigo, está tão empenhado em conquistar o meu amor, que até me devolveu o spa, com a esperança que eu chegue a amá-lo. Mas ainda falta recuperar a casa. Tomara que você consiga. Eu também desejo encontrar a minha filha. Nesse dia, sim, eu voltarei a sorrir. E assim que eu recuperar a casa da minha avó, eu vou abandonar o Patrício e me divorciar dele. Quando eu conseguir ter a minha filha em meus braços,
Eu farei uma grande mudança na minha vida. Me casando com o Silvio. Rosaura, você não ama esse cara. Mesmo que o Silvio seja muito bom, você vai estar na mesma situação que eu e a Adriana. Não faça essa loucura, não cometa o mesmo erro que eu, maninha. Mas eu não tenho outra escolha. Eu vou tentar amar o Silvio e apagar todas as coisas amargas e tristes do passado. E por que queria me ver? Porque eu vou com a sua cara. Além disso, quando a gente se viu na praia, a conversa foi cortada abruptamente. É verdade. Parecia que estava fugindo de mim. Patrícia! Eu já volto. São os clientes do spa. E a melhor forma de tirá-los de cima de mim é dizer que não trabalho mais no spa. Eu já volto. Eu te aconselho a não tomar uma decisão precipitada se casando com Silvio. Pensa bem. Eu já estou decidida. Bom, é melhor mudar de assunto para não te chatear. Olha, eu gostaria de ver o Luiz Mário. Vamos até o quarto dele. Vamos. Vamos. Já tirei esse pessoal de cima de mim. Então? Bom, vamos brindar a isso. Aos seus olhos. E por esse motivo eu não pude vir à gravação do comercial. Tudo foi tão rápido e a angústia foi tão grande. Primeiro foi lá na praia e depois a operação do Luiz Mário. A verdade é que eu não tive cabeça nem para ligar, nem para avisar a tempo. Me desculpem. Tá tudo bem, Luciana, não foi nada. Está perdoada. A propósito, qual é o estado do Luiz Mário? Ele está estável, mas ainda não voltou da anestesia. Espero que ele reaja bem. Imagino que a Rosaura esteja com ele lá no hospital, não é? É. Ela não se separou dele nem um segundo. E o Gabriel também está lá. Olha, eu vou para a Casa da Caridade contar para a Helena o que aconteceu com o Luiz Mário. Sim. Bom. Tchau, Guilherme. Tchau, então. Até logo. Eu também vou para o hospital, Luciana. Eu quero ficar com a Rosaura. É melhor você não ir, Silvio. E por quê? A Rosaura é minha noiva, não é? Então, o mais lógico é que eu esteja com ela num momento como este. Não, sim, sim, eu sei. Eu digo porque... porque você poderia deixá-la nervosa por isso. Ah, claro. Eu imagino. Suponho que eu estando por perto, ela não poderá se desdobrar para cuidar do doentinho. Bom, eu já vou embora. Eu quero tomar um banho, eu estou muito cansada. Hoje foi um dia muito difícil. É. Eu te levo até o seu apartamento. Obrigada. Vamos? Estou com tontura. Quer beber mais um pouco? Não. Está tudo girando. Me sinto tão zonzo. Não sei o que está acontecendo. Melhor a gente ir agora. É. Está ótimo. Obrigado. Entra.
Obrigada por me trazer. Não, não tem que me agradecer. Para mim é sempre um prazer. Luciana, tem uma coisa que me deixou intrigado. Do que se trata? Eu vou te fazer uma pergunta, mas eu gostaria que você respondesse com toda a sinceridade do mundo, por favor, tá? Pergunte o que quiser. Luciana, você está apaixonada por mim? Calma. O Luiz Mar é um homem forte, vai se recuperar logo. Eu atendo. Sim, entre. Boa noite. Já sabemos que o seu Luiz Mário Arismendi foi atacado com uma arma pela indiciada Eva Granados. E eu preciso de um depoimento. O Luiz Mário ainda está sob o efeito da anestesia, mas eu presenciei os fatos. Então, a senhora sustenta que a agressora foi a dona Eva Granados? Sim, foi ela. A Eva é a única culpada por ter ferido o Luiz Mário. Aquela mulher tentou matá-lo. Ela deve ser presa e julgada imediatamente.